Ai, como esse mapa é perfeito, cara. Eu tava analisando ele agora no Titanfall 2. Como ele é perfeito. Ele é muito bom porque ele é muito fácil de você conectar os movimentos, cara. Pra Isso é uma coisa que eu todas sinto as. Nossa, falta mas nos cara, que mapas bom que desse você tá jogo. falando. Os mapas desse jogo, tipo, não é tão simples de você conectar os movimentos igual era no Titanfall 1, velho. E agora nesse aqui é easy. Capturem e protejam os pontos de controle. Capturando A. Eu tô experimentando essa minha nova LMG, não, ó. Vai pra B, hein? Óbvio, né? Já tô Pegando aqui. a A aqui, mas eu não vou A duplificar ela não, mano. capturada. Deixa os caras. Já tô aqui, já tô na B. Porra, joguei uma granada no cara. Morreu? O O inimigo morri. capturou B. Eu joguei. É o ping, né, velho? Eu joguei granada nele e ele não pegou. O inimigo amplificou C. Matei o cara aqui. Mas essa é a RBR. Eu tô aqui pegando, vem pra Ah, é? cá. É, porra. A amplificado, bom trabalho. B capturado. Então, Rash, vou te dizer o que aconteceu. Foi a ausência do ping alto que me confundiu, entendeu? Entendi. Você tá acostumado, tão acostumado com ping alto, né? Cara, eu joguei só no servidor de Nova York. Só Defendendo joguei zona em Nova B. York. A questão é essa. Tô matando geral com a shotgun aqui, hein? Tô amplificando a B. O cara tá subindo a escada. Na verdade ele desceu. Não sei por que ele desceu. Agora ele quer subir de novo pela janela. Ah, Mano. que mentira, velho. Que Cara, é desce e ridículo sobe isso, né? pela Que isso? janela? Larga de ser um bosta. Amplificado, bom trabalho. Vem me Eu fui encarar de nessa área. frente. Podia ser LMG. O inimigo capturou o A. Tô na B aqui ainda ou não? Tô na C. Nossa, olha, tem muita gente no mapa. Eu não vejo. Contestado, mano. É que tem. Ali, estão no O terceiro inimigo andar. capturou B. Pegaram. Não, não dá pra jogar com essa classe. Estão prontos. Chame o Me Sonic desculpa. capturando B. Matei mais um, mas acho que tem outro. Foda que a shotgun tá peladinha, não tem nem um extended mags B nela. capturado. Bom, já chamei Ela meu tem quatro titã. balas, velho. Isso é mais o suficiente. Ah, é nada. Ah, tá. Pra matar dois, três é tenso, filho. Bom, já tô no meu titã, vambora. Granada é essa que eu tô usando? Ah, eu tô usando granada de choque. Tô indo pra C, que eles estão pegando a C. Ah, boa, pegamos Eu de tô na volta. B, mano, mas eu tô morrendo. É, a B aí tá um caos, mano. Eu tô com melhoria do mapa, sério? Ah, que Temos bosta. controle total. Pera aí, Boa, vem triple cá. cap. O inimigo capturou o B. Ó, pega a melhoria de mapa aí, vai. Ué? Já tá todo Sua torre está em personalizadinho baixa. você, né? Bem amplificado, bom trabalho. Roupinha vermelha. Pega a melhoria de mapa aí, mata eles. O inimigo amplificou o B. Capturando Nossa, A. peguei um cara lindamente no meio do ar ali. Dá a cara de novo aí, seu bosta. Tá lá em cima, no A telhado. amplificado, bom trabalho. Peguei do telhado. Inimigo descendo, Boa. você está fazendo bom Tem um trabalho. dentro da Dominei B. um. Dentro da B, no último andar da B tem um. Dentro Peraí que eu vou mesmo. pegar o titã. Tô nas costas dele. Ah, tem um titã, um alto titã aqui, o aleatório. Deixa eu matar ele logo. Peraí que eu tô pegando meu titã. Caralho, olha pra onde esse cara me jogou, velho. Nossa, olha isso, me fudeu. Bom, tô executando. Sou eu aqui. Ó, um cara aqui, o cara aqui, pulou aqui. Rodeio em mim! Tô pegando, peguei. Bom, eu já tô condenado já. Vou tentar sobreviver o máximo que dá. Tem um titã aí, ó. Ai, usei o nuke de mísseis errado. Mata esse aí, tá com pouquíssima vida. Já era, boa. Me pegou na mina. Cadê o piloto? Droga, perdi o piloto. Eu tô com o titã errado, acho. Ah, a Milena tava jogando, Ah, ok, pode entendi. trocar. Eu sei, dá pra trocar, inclusive, usa Tetman no meio do jogo, acho. Tu sabe disso? Sim, tô ligado. Cara, eu achei isso a coisa mais incrível, revolucionária dos jogos. Juro, juro. Entendi. Achei foda. Você poder trocar o Tetman no meio do jogo, cara. Não precisa sair da sala. Bom, a B não tem ninguém aqui, eu vou Amplificado, bom pegar trabalho. ela, mano. Capturando Eu B. peguei a. Opa! Temos controle total. A B é amplificado, bom nossa. trabalho. Então nasceu, peguei a C e tô pegando pegar de volta que eles pegaram. Vocês estão vencendo, continuem.
Bom, tô amplificando a B. Eu não sei onde eles estão, porque a gente tá, vai amplificar todas as bandeiras e não tô vendo ninguém deles. Ó, eles estão na A agora. Eles já mataram. Esse modo aqui, mano, se nego não joga pelo objetivo, acaba muito rápido. Muito rápido. Bem amplificado, bom trabalho. Amplifiquei a B. Te vi subindo aqui, meu amigo. Eu vou atrás. Ó você ali. Acho que eu não chego? Você acha que eu não chego com a minha altíssima velocidade? Eu chego! Tá, não, tô usando de correr mais rápido lá e regenerar. Eu não, cara, é aí que tá, eu não consigo abrir mão do gancho, velho. Deixa eu pegar aqui uma bateria. Pegou? Peguei. Boa. Eles estão na C. Ih, estão pegando a A aqui, ó. Tenho muito pouca vida. Peguei. Oi, pulei nas costas do Titã. Granadona dentro. What the fuck? Como é que ele me matou se não tinha fumaça? Olha essa estratégia, caralho. Você não... Nossa, eu não sabia dessa. Olha o que ele fez. Eu tava nas costas dele. Ele pegou e jogou um... Colou na parede. Mandou um míssil na parede e é aquele tipo de míssil que fica explodindo depois que ele já acerta uma área. Nossa senhora, eu nunca... Aí ele foi e me matou assim, ficou lá colado na parede, me matou, desgraçado. Tinha um titã no Titanfall 1 que dava pra fazer isso. Não é, esse cara jogava um, te garanto. Provável. Ele vai me matar, me matou, droga. Ah, tem hora que falta um jump, velho. Tinha que ter uma habilidade de ter um triple jump. Eu ia usar certamente o tempo todo. E eles estão com triple cap, Colono. Tô aqui na... Ah. Tô aqui morrendo pro gamer. Tô pegando a B, tô pegando a B. Cara, meu jogo tá muito alto. Eles querem virar, mas vai ser muito difícil. Falta 20 pontos pra gente. Eu acho que eles tinham que aumentar o limite de pontos desse modo pra 500, velho. Oi! Vamos ficar aí que eu vou pro Titã. Nossa, um cara passando aqui, mano. Só morre, amigo, só morre. Otário! Essa execução na sua cara. Que eles colocaram na forma de... Você quer ser executado também? Eu vou... Ah, morreu antes. Vou executar todo mundo. Oi. Morre você aí em cima, seu bosta. Ganhamos, oi. Ganhamos. Oi. Oi, você não tem uma bateria pra mim aí, não? Não tem bateria. Só se que dá pra você tirar a sua bateria de você. Entendi. E dar pra mim. Ia ser muito interessante. Entendi. Vem matar a nave. Eu fico puto que os vagabundos não vêm matar as naves, mano. Eu tô de 12. E daí? Vamos matar. Mas só nós dois não mata, gente, não. Tem que ter mais gente. Você não acha legal que o meu Titã ele usa uma 12? Acho muito legal. Ih, tá vindo um Titã ali inimigo. Ele vai me destruir. Me destruiu. Puta que pariu, velho. Eu tô focado na... Tava vindo um outro cara junto com ele. Um cara pelo chão. Vou cortar a filha da puta. Olha aí. Tô vendo, tô vendo. É muito louca as execuções, né, velho? Ó, a nave foi embora. Mas ganhamos, foi uma boa partida. Essa foi uma disputada, tá ligado? Assim que é bom.